Serviço Planeamento no Desenvolvimento Integrado Municipal AILEU identifica projeto canalização bemoche bem edifício administração posto Leque do Elau atrasa. Presidente da Autoridade Município AILEU, João Bosco dos Santos, Hateten, informação, engenheiro técnico, PDM, identifica no apresenta da Autoridade Município CATAC, companhia construtora do projeto canalização BEMOS, do edifício administração posto Lequidoe, latuir contrato no Bioqui, Nebeiha. Tambané, companhia construtora, atual projeto refere tuir contrato, bem ir a companhia la cumpre, Autoridade Município Seifo Samada. Bem, foi dada uma visita em Lequidoe, primeira visita, e me apresenta o problema. Por exemplo, companhia que é bem, não é bem. Aula terra, agora pergunta-me todo, veio aqui, né, e depois tem veio aqui, ramala o veio aqui, né, veio aqui, tem que preparar para lá. Aula terra, então, companhia que é veio aqui, e o croto seco, veio aqui, né, veio aqui, tem que se preparar. Cara, e depois aceita, e depois assina o contrato. E razão séria, não estou agora, vou até lá lá. E depois lá cumpre a recomendação técnica de minha. Né, pergunta para o Bahá. Né, Bahá, você vai depois, ao carastera, e informação na rua, se ele quer ver, kata, buat tipe kita halo lah tuh bioki, bioki selu, implementa buat selu, dan kita halo lah tolera. Itu buat tinggi hati tipe halo, si pele kontinua kalah, la pele kontinua teknik, PDM, tumbah halo fiskalisasi, fisik, presentasi hero, kumpul di halona, para kumpul di selu halo. Kali kita buat laporan. Tekniko Kompania Hilbrand Unipessoal Limitada, Eusébio da Costa Hateten, projeto lautarde tamba causa husi udan, hodi dificulta mobilização material no linha eletricidade. Kenapa obra nebe maka? Fisiku nian, kenapa heladet instalasaun bomba, tamba ba iha tangki lara, heladet nedet, tamba nia tarili husi ahi. Depois, segundo projeto nebe iha fisiku nian, ho ida faltan maka iha. Fun lah sa kontese klamin dari udan huan maka sa kontese. Se semana ida semana rua bebe la tawa na iha. Anu sa saun postu. Rekdo ini nian. Depois maka ame hudhi kompletatan rekomendasi ki kuan balung nebe maka ikan teknik PDM si rohin mensiar. Kanaliza saun bemos husi bematan ba edifisio administrasaun postu Lequidoe ho distansia kilometru tolu resin. Ho total orsamentu dolar amerikanu rihun atus lima husi fundo capital desenvolvimento tinan rihun rua ronulo resintolo. No projeto refere atingiona por cento nen nulo. Husi aileu Tomé Fernandes, RTL. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, bamedia selu.